Assista o jogo do seu time, sem travamentos, em Full HD. Todos os canais liberados. E mais, centenas de filmes disponíveis para vocês. Acesse agora mesmo nosso site, tvvianet.net, e solicite um teste grátis. Canal Sou Vitória, o maior canal do Vitória no YouTube. Bola do Felipe Garcia, ótima bola pro Caicedo, pode pintar o gol no peito do César. Para com o goleiro do Londrina, a melhor chance do jogo até agora. O Caicedo parece que mirou ali no peito do goleiro César, não conseguiu tirar do goleirão do Londrina. Encaixar indo contra-ataque. Thiago Carleto, Matheus Bianchi, furou. Wesley, bonita jogada do Wesley, linha de fundo, faltou o cruzamento. A impressão que deu, que ele chutou a bola direto pro gol. Ou então pegou muito mal no pé, quando tinha até a intenção de... A expectativa dentro, perto da linha da grande área, bola pra área, César, cutucou, meteu pra fora. Um desvio ali do jogador do Vitória seria fatal. Era isso que o rubro-negro estava esperando, né? Que alguém tirasse dentro das quatro linhas. Cruzamento do Caicedo. E o alemão quase faz contra, viu? Qual que foi do alemão? Tá sentindo ali bastante o... Germano tá caído. Grande dica, Sandro. Olha a cobrança do G2. Ela foi pra fora. Passou riscando ali o poste esquerdo do goleiro certo, do Londrina. Paulinho, você me tirou de bicicleta, olha só o que o Van ia fazer, quase marca um gol histórico. Perdeu a posse da bola, Paulinho, Mocelin se manda, o Londrina, cruzamento, nada, veio o chute direto pro gol, a defesa. Olha, o Raí Ramos deu bote, combinou a jogada com o André Moritz. Raí Ramos, tá na rede! Gol! E é do Londrina! É de Raí Ramos! A pequena torcida do Londrina comemora aqui em Salvador! Raí Ramos puxou pra dentro!